Android Gamer, quem fala com vocês é o Robson. Galera, começando aqui mais um vídeo do canal e dessa vez mais um vídeo do nosso querido Minecraft Pocket Edition Survival aqui para vocês. E dessa vez vou ter aqui para o nosso próximo objetivo, que vai ser criar a nossa querida igreja. Eu já até marquei aqui a área que a gente vai fazer essa igreja e o chão dessa igreja a gente vai fazer de bloco de quartzo, inclusive eu peguei aqui 26 blocos de quartzo e não vai ser o suficiente para a gente fazer isso. Mas enfim, qualquer coisa eu vou lá, dou uma pausa aqui no vídeo, vou lá no Nether e pego mais. Eu dei uma distância aqui da ribanceira porque a gente pode estar fazendo algumas decorações aqui, e essa área está quase que milimetricamente pensada por mim para a gente fazer totalmente nesse tamanho aqui. Então deixa eu ir lá na nossa sala de baú. Já tô até com fome, deixa eu comer essa cenoura aqui para ver se dá pro gasto, para a gente dar uma corridinha aqui. E olha o que o nosso querido, para não falar outras coisas, filho da mãe fez, aquela miséria que explode. Até esqueci o nome também. Hoje minha mente tá aqui, Deus, pelo amor de Deus. Mas enfim, vamos pegar aqui mais pedra. Eu tô com diversos e diversos packs de pedra aqui que eu tinha pego aqui. Então deixa eu já pegar aqui quase tudo. Eu acho que o meu inventário não vai dar, mas vamos pegar aqui o que dá pra hoje. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver se dá pra tudo. Deu pra muita coisa, deixa eu ver se dá pra mais, dá pra mais ainda. Então vamos colocar logo tudo aqui e a gente já vai fazer a nossa igrejinha. Então eu já vou dormir aqui, porque ficar de noite lá fora não é uma coisa muito boa pra se fazer. Então vamos dar uma dormida e assim que amanhecer, já amanheceu. Mas enfim, vamos logo aqui. E do jeito que eu tô pensando em construir essa igreja vai ficar muito massa mesmo, porque eu já pensei em tudo o que é que eu vou fazer aqui. E eu vou usar o degrau de madeira para poder fazer os bancos da igreja. E vai ficar muito fera mesmo. Vamos subir aqui. Vou dar uma adiantada aí e já vou. Bom, galera, acabei aqui de fazer a parte interna, digamos assim, subir os muros aqui da nossa igreja. Deixa eu até ver o lugar certo aqui que é pra gente quebrar. Vamos fazer a nossa querida conta. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12, 13, 14, 15. Temos que contar 7 e no meio colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aqui é o lugar, vai ser a porta. Eu acho que eu fiz uma coisa errada. Eu queria botar duas entradas. Eu acho que se botar aqui duas entradas que vai ficar melhor. E eu acho inclusive que eu contei errado, porque fazendo duas portas pareceu ficar mais certo do que... Ah não, tá torto mesmo. Mas isso a gente pode consertar depois. Deixa eu já quebrar aqui o chão, porque a gente vai colocar de quartzo, como eu falei com vocês. Deixa eu já quebrar aqui também. Eita caralho! Maluco, eu tinha esquecido, galera, que aqui embaixo tinha esse buraco, nem esperava. Mas enfim, vamos tomar mais cuidado aqui. Fica lá embaixo, não tem problema não. O que importa é eu não cair lá embaixo. Bom, galera, isso aqui foi o que deu pra gente pegar aqui de... desses blocos aqui do... Eu esqueci o nome dessa miséria, velho. Desses blocos brancos aí, bloco de quartzo, lembrei. Foi o que deu. Eu vou acabar aqui de tirar essa terra toda e também vou lá no Nether para poder pegar mais desses blocos e já já eu volto aqui para vocês. Bom, galera, eu voltei aqui depois de um dia, porque ontem, na hora que eu tava que eu falei com vocês que eu ia pegar mais aqueles blocos do que tem no Nether lá, brancos, que eu esqueci o nome. Quando eu falei com vocês era na quarta-feira à noite. E hoje eu vou ter aqui na quinta, porque ontem me bateu uma dor de cabeça, me bateu um desânimo pra poder gravar. E hoje que eu acabei de pegar aquelas pedras pra poder a gente fazer o nosso piso. Tá aqui em minérios, tá aqui esses quase 3 packs e 17 blocos de quartzo. Então é ele que a gente vai usar aqui para fazer o piso da nossa querida igreja. Enquanto eu tava fora, eu me esqueci, eu pensei que tava gravando e sem querer... não tava, então eu já tava fazendo ali um... Eita, caralho, tem até um esqueleto atrás de mim aqui, mas enfim. Eu tava fazendo até o telhado aqui da nossa igreja. Deixa eu até quebrar aqui que tá meio estranho essa parada aqui. Aqui e aqui. E eu fiz esse telhado subindo. Na verdade, eu não completei ele todo, porque quando eu percebi que não tava gravando, eu rapidamente parei de fazer e eu não concluí ele todo. Eu vou concluir ele com vocês. E para não ficar muito longo, vou dar uma adiantada. Why?
Ela? Bom, galera, acabei de concluir aqui. Eita, cara, tem até aqui que tá errado também. Mas enfim, vamos cortar logo isso aqui. Acabei de construir aqui o telhado, agora... Eita merda, aqui também. Agora a gente vai dar conta do nosso querido piso, que eu fiz um teste e ficou muito bonito, como vocês viram. E foi uma trabalheira desgraçada pra eu poder pegar esse piso. Deu muito trabalho mesmo, fiquei muito tempo pegando esse piso. Deixa eu até comer uma cenoura aqui, porque tô nervoso. Brincadeiras à parte, mas enfim, eu coloquei essa porta aqui porque... Eita, caralho. Filho da mãe, olha que miséria que o Creeper fez, velho, na moral. Deixa eu ver, eu vou... Aqui, eu tenho um pedra aqui, a gente já dá aqui pra fechar. Mas enfim, foi muito trabalho mesmo pra poder pegar esses blocos de quartzo, porque o Ghast não tava querendo me deixar em paz o tempo todo. Ele ficava lançando aquelas bombas, mas estamos aqui, agora estamos aqui. Ficou assim, mas eu não vou deixar essa parte mostrando, vou fechar aqui com laje, talvez de madeira, eu não sei. Mas enfim, vamos ao que interessa, que é colocar logo os blocos de quartzo aqui no chão. Foi muito trabalho mesmo que eu tive, mas enfim, o trabalho vai ser recompensado aqui depois que a gente colocar. Eu vou dar uma adiantada enquanto eu coloco e já volto. Sei que tinha feito a conta exata, mas eu não fiz. Deixa eu quebrar essa merda aqui que eu fiz pra poder fazer o telhado. E não fiz a conta exata, mas aí já dá pra você ter uma ideia de como ficou. Ficou muito massa mesmo, gostei muito do resultado. Eu não quis que a igreja ficasse com o teto muito alto, então eu deixei nessa altura mesmo, que eu acho que ficou ideal. Então deixa eu quebrar aqui, velho. Na moral, toda hora eu fico errando essa merda. Mas enfim. Depois a gente acerta isso aqui. Agora vamos pegar três... Como é o nome dessa pedra? Três quartzo pra gente... Eu acho que eu tenho no meu inventário, eu não lembro. Mas enfim, vamos lá pegar. Vou dar um corte e daqui a pouco... Bom, galera, acabei de pegar o bloco de quartzo. Deu um trabalho desgraçado, porque como sempre o Ghast tá afim de ferrar com minha vida. E aqui fora é o esqueleto. Mas enfim, a gente conseguiu finalmente pegar nossos três blocos de quartzo que faltava pra gente concluir o chão aqui. O piso da nossa querida igreja, que é pequena, mas vai dar pro gasto aqui. E eu gostei muito dela, a decoração, e esse bloco de quartzo dá um visual realmente muito bonito aqui pro lugar onde ele é colocado. E eu gostaria até de colocar em outros lugares, porém é muito difícil você pegar esses negócios com o Ghast e com os outros bichos lá no Nether. Mas enfim, deu trabalho, mas estamos aqui. Agora a gente vai colocar os bancos da igreja, como se fossem os bancos, que a gente vai usar na verdade os degraus do... degraus de escada de madeira. Eu já fiz alguns, eu gostei muito do resultado, eu creio que vocês também vão gostar. E deixa eu ir pulando aqui porque tem dois esqueletos mirando em mim. Enfim, chegamos. Deixa eu pegar aqui essas escadas de eucalipto. Eita, cara, a memória tá enchendo, mas vamos gravar aqui o mais rápido possível para que ela não venha encher logo. Mas enfim, eu acho legal a gente botar, será que um banco aqui? Não, vou fazer aqui, não, colado na parede eu não quero não. Vamos colocar um quadrado pra esquerda, que eu não quero nada colado aqui. Um, dois, três. Eu acho que assim fica bom. A gente pula uma e vai colocando assim, até chegar no lugar exato. Bom, galera, acho que aqui ficou bom. E olha, galera, ficou muito massa mesmo. Gostei muito do resultado. Aqui eu ainda vou, como eu falei com vocês, eu vou fechar aqui. Não vai ficar assim aberto. A não ser que vocês queiram, deixa aí nos comentários. Eu não vou nem fechar por agora. Se vocês quiserem que fique aberto, a gente deixa aberto. Mas eu acho melhor fechar. Vou fechar até com a própria madeira mesmo, não sei ainda. Mas enfim, agora vamos fazer aqui. Digamos que o púlpito para o pastor, padre, seja lá qual for. O púlpito eu pensei em fazer ele de madeira, com essa mesma cor de madeira, só que a gente vai colocar nele... Eu esqueço o nome da desgrama da lã, carpete. A gente coloca carpete branco, porque fica meio que um pouco mais macio. E no chão, eu não sei ainda no meio o que é que eu vou colocar. Talvez eu não coloque carpete nenhum, mas lá no púlpito eu vou colocar essa madeira com carpete também. Então deixa eu ir aqui pegar o carpete. With their universe.
vocês viram aí, eu acabei de fazer o púlpito da igreja. Cara, é sério, eu tô me impressionando comigo mesmo, porque eu tô com a ideia, eu fico com a ideia na hora assim mesmo. Aí eu faço e realmente ficou muito legal. Eu peguei essas placas de vidro, coloquei aqui como se fosse... Eu esqueci o nome, a mesa onde põe a Bíblia, esqueci o nome. Mas enfim, eu peguei, coloquei aqui de vidro e coloquei esse carpete. E eu acho que ficou com um resultado muito legal mesmo. Deixa sua avaliação aí nos comentários, vê se fala aí se eu tô sabendo decorar as coisas bem. E ficou muito legal mesmo. No próximo episódio a gente coloca a tocha e vocês escrevem se vocês querem que eu feche aqui o telhado. Eu creio que vocês vão querer que feche, porque assim tá meio que feio. Mas enfim, esse foi o mais vídeo do canal, eu espero que vocês tenham gostado. Peço perdão porque esse vídeo não saiu ontem, que era o dia para ele sair, mas o canal vai passar por algumas mudanças, onde os vídeos de Minecraft vai passar a ser terça, quinta e sábado, em vez de segunda, quarta e sexta, por alguns motivos muito significativos para o canal. Mas enfim, eu creio que ficou muito legal. Deixa sua avaliação aí no comentário, deixa seu gostei. Esse é o mais vídeo do canal, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de dar o seu gostei, de favoritar, de compartilhar o vídeo com quem vocês quiserem. Até o próximo vídeo, valeu!